Bom dia, Péricles. Bom dia, Joelson. Tudo bom? Tudo bem, Péricles. Está preparado aí para o final de semana? Vou me preparar a partir de agora, vou agendar o meu final de semana a partir das suas dicas. E eu começo então, Joelson, falando aí do Seu Boteco, que hoje, a partir das 9 horas, tem a banda AZ. Amanhã, na programação do Seu Boteco, tem a partir das 3 horas, 100% só para sambar, e a partir das 10 horas, Rodrigo Sobral e banda. No domingo, lá no Seu Boteco, a partir das 5 horas da tarde, tem Fernandinha e samba de primeira. Na programação do Canecas, hoje tem Frank e Eduardo a partir das 10 horas e amanhã tem Forró Cavalo Branco e Álvaro Pajéu. Lá no Diploma, logo mais, a partir das 10 horas, tem aí o show com a rainha do forró Eliane e também ainda a banda Encantos. E lá na ABB, Joel, eu sei que você gosta, logo mais a partir das 10 horas tem aí o Zezo, que vai fazer um grande show lá na ABB. E no Bar do Churu, hoje tem um show beneficente com o show beneficente Um Canto para a Vida, com as bandas Último Romance, Gomes Brasil, James Brito, entre outros aí. Lá no Central do Samba, amanhã a partir das 4 horas da tarde, tem o grupo A Galera e ainda Marquinhos do Cavaco. Na programação do Cangaço, amanhã tem o show de Simone e Simária e ainda Forró do Bom. Na Pink Elefante, amanhã tem Eliane e Anderson Rodrigues a partir das 6 horas da tarde, Joel. E para encerrar aqui a programação lá no Pagode Chique, amanhã tem aí a festa top com Mistura Brasileira e o grupo CDL, participação de Júnior é show. Aí então, Péricles Mendo e as suas dicas. Péricles, muito obrigado pela sua participação aqui no Notícias. Eu te agradeço, Joel. Um bom final de semana. Um bom final de semana para você. E um bom final de semana para você também que está em casa acompanhando o Notícia da Manhã.